Fala galera, beleza? Sejam todos bem-vindos ao canal JP Games, eu sou o João. Então amigos, hoje eu trago pra vocês gameplay do jogo Mario Kart 8 Deluxe. Bora lá conferir.
Você aí que tá curtindo o vídeo, esqueça de deixar o like. Se for novo no canal, se inscreva, valeu. Então, amigos, obrigado por assistir meu vídeo. Vou ficando por aqui. Até o próximo. Valeu!